Riviera Bar, Mestre Ivan, homenageou essas figuras maravilhosas que, de uma certa forma, contribuíram com o modernismo no Brasil. E agora chegou o momento de nós falarmos de Mário de Andrade. Poeta, romancista, musicólogo, historiador de arte, crítico, fotógrafo, um dos fundadores do modernismo no Brasil. Ele criou a poesia brasileira moderna. E uma das suas obras mais interessantes, claro, dentre tantas e tantas, Pauliceia Desvairada, que São Paulo internizou com ela. Então, vamos fazer aqui o nosso Pauliceia Desvairada para homenagear quem mais? O nosso amigo, que, de uma certa forma, criador desta obra maravilhosa, que retrata muitas coisas de nosso São Paulo. E vamos lá. Vamos utilizar aqui 60 ml de cachaças. Lembrando a vocês que todos os movimentos que houve lá durante o período de 11 de fevereiro a 2018 no Teatro Municipal, que era a Semana de Arte Moderna de São Paulo, a cachaça teve presente. Vamos com o nosso xarope Cali maravilhoso de amêndoas para dar um toque maravilhoso nesse nosso coquetel. Desta forma, vamos usar aqui algo que vai dar aromas, sabores, chá de capim-santo, que alguns chiques e maravilhosos chamam de lemon grass. Para nós é capim-santo. É isso. Depois, nós vamos pegar aqui um limão, Tahiti, e vamos dar aqui, ó, uma espremidinha, dando um leve toque cítrico no nosso coquetel. Feito isso, vamos coar em um copo baixo, com gelo. E aqui vamos finalizar com uma fatia de limão. E tá aqui Pauliceia Desvairada para vocês. Venham, colhem no balcão do Riviera. Venham beber Pauliceia Desvairada. Grande abraço.